nos dá porrada para eles andarem, trabalharem. E ganhando essa pedra mais pesa, caralho! Ouvi! Na cá! Cala aí, pouco! Eita, na tu! Oi, estás a recuperar? Se tiveres um mapa! E te mando para ali para o covil de cães! Tu, mostra-me os vossos! Ah, bem, menino! Isso mesmo, é para aprender a respeitar aqui o teu mestre. Dá porrada em ti mesmo. Ah, menino, que lavas daqui a pouco? Tu que tens cara de mudandulo. Tu sim. Tu parece que já roubaste. Ouvi, anda cá, Bobi. Ouvi, caralho, focão. Mostra-me os bolsos. Vocês não sei eu. Qual é que diz? Mostra-me os bolos, já preciso. Estás a respeitar a minha autoridade? Tá? Ai, caralho. Parece que é uma merda que se mostra. Pão isso, meu cão come todas as manhãs ao pequeno almoço. What? Estás a enganar quem? Onde estás? Estás zip, caralho. Acho que bem. Tu parece mais atinado. Estás-me a desolver. Estás-me a desolver. Mostra-me os vós. Que é? É filho, desta merda. Vai o caralho. Vai. Sai ao colo. É
aquele cabrão me meteu! Caralho! Foda-se! Caralho! Já me sabem da casa de voz! Caralho, com o chapéu, tu vai me dar um piso! Vamos, filho, vamos continuar a procurar aquele cabrão! Ai, mas filha da puta, filha da... Caralho! Acabamos com este sofrimento! Ento! Vai! Vamos apanhar a arma! Vamos! E vamos! Vamos! O chifre é que eu sou mesmo bom! Vamos! Vamos procurar por ele, Ah!